Hoje vou mostrar a vocês um comparativo com câmeras de dois smartphones Galaxy, S21 FE e S22, ambos lançados este ano. São aparelhos avançados, embora o FE tenha a pegada de ser um top acessível, entre aspas, então pode ser adquirido por menos. E o S22 que tenho aqui, na verdade, é o modelo plus, ele traz exatamente as mesmas câmeras do menor, beleza? Então apenas simplifiquei o no nome para o título. Aproveito para deixar dois avisos. Um, imagino que alguém poderia dizer algo como, poxa! Não é justo, o S21FE custa bem menos, não deveria estar aí. Eu não busco essa compatibilidade de preço, beleza galera? Apenas quero mostrar a diferença para alguém que porventura se pergunte se vale a pena pegar um ou outro, qual é a margem entre eles. Certo, e ponto 2, não tenho a intenção de mostrar todos os aspectos das câmeras: modo panorama, Todas as lentes, é muita coisa. Vou focar, portanto, nas lentes principais, modo automático, eu as limpava, duas capturas em cada posição, escolhia a melhor para trazer para cá. Assim imagino que vou dar uma boa amostra do que se consegue com estes smartphones no cotidiano, da maneira como as pessoas mais os utilizam mesmo. Ah, claro, também utilizei aquelas linhas de grade nos aplicativos de câmera para conseguir enquadramentos o mais próximos possível. Nos trechos em que filmei, fiz vídeos, me esforcei para que eles fossem similares. Sem mais delongas, vamos nessa! a partir o primeiro exemplo. Nem temos muito o que comentar por aqui. A qualidade geral das fotos é boa, ambos mostraram bem o céu e as nuvens. Não havia um contraluz muito forte. Existe uma leve diferença na temperatura de cor, nada demais, e dá para perceber que a lente padrão do S22 Plus tem ângulo um pouco mais aberto que a do S21 FE. Imagem 2, nessa eu acho que já seria possível aparecer alguma limitação de algum dos lados, se fosse o caso, porque eu dei uma recuada na janela, fica aquele misto de sombra e sol que dificulta o processamento. Mas não deu nada, resultados igualmente dignos. Próximo exemplo volta a um cenário de conforto para as lentes. Sol atrás delas, iluminação bem forte, percebam como o ângulo do S22 é mesmo um pouco mais aberto, e vejam que ele também deu uma turbinada em certas cores, como o verde da grama, o amarelo das flores à direita. Estão um pouquinho mais vivos no S22. Nada demais, coisa que se arruma em 10 segundos de adição. A tal leve diferença se repete agora nas cores. A estátua parece ser um tanto mais saturada no S22 Plus. Obviamente não é nada que nos faça querer apontar uma foto como melhor, né? Eu até achei que havia diferença de definição quando olhei as imagens nas telas dos telefones, mas não, tá tudo parecido nessa parte também. Desde já informo que quem quiser ver os arquivos com definição completa, tô deixando logo aqui embaixo do vídeo na descrição um link que leva até uma galeria com todos eles. Além do que aparece no vídeo, tem até uns exemplos extras por lá para quem tiver com tempo e paciência de checar. Beleza? Nas próximas fotos agora aparecem algumas diferenças que eu até esperava. Mostrar depois eu comento. Essa é uma cena com nível de dificuldade maior, porque tem um objeto pequeno à frente com fundo totalmente iluminado. O contraluz é forte. Aqui é exigido bastante do chamado HDR, o alcance dinâmico aprimorado, para que sejam mostrados detalhes nos trechos de muito sol ou muita sombra. No caso presente, sol. E fica óbvio que o S21FE tá atrás, ele estourou o céu consideravelmente. Passando adiante, algo similar aconteceu aqui, de forma específica no canto superior esquerdo. A área externa lá atrás ficou esbranquiçada no S21FE, enquanto o S22 Plus deu uma equalizada muito melhor. E é possível enxergar o que acontece por ali. Falando do primeiro plano, o trabalho é competente, em qualquer caso, nada demais a observar. Como disse no começo, usei as linhas de grade nos aplicativos de câmera para conseguir as coisas o mais próximas possível. E no caso dessas duas últimas fotografias, até capturei mais de dois exemplos, porque houve diferenças perceptíveis. No fim das contas, resultados iguais. Eu afirmei há pouco que eram diferenças esperadas porque há algum tempo realizei um comparativo de câmeras entre o S21 FE e o S21 padrão. Nessa ocasião, o FE apresentou HDR um tanto quanto inferior nos cenários mais extremos. Mesma coisa que aconteceu agora. De lá pra cá, inclusive, ele recebeu atualização de software que aparentemente ainda não deu conta de equalizar as coisas. Pode melhorar, Rodrigo? Podem, estamos no campo teórico, mas o equipamento é bom, ele tem inclusive o mesmo processador do Galaxy S21, então por que não? Mas também não acho uma boa a gente viver eternamente nesse lance de Ah, vai sair uma atualização, até porque temos que viver o presente, né? E não é um aparelho que saiu agorinha, já tá há algum tempo no mercado. Temos aí um exemplo de selfie, eu configurei as câmeras para o perfil de cor natural, dois ótimos resultados. Me parece até que alguns defeitinhos em minha pele ficaram mais realçados no S22+, Plus embora seria entrar em detalhes demais para o momento. Vejam no contraluz como o trabalho feito também é similar entre eles. Mandaram bem, no caso das câmeras frontais, esse HDR que eu mencionei não se distanciou. No primeiro cenário de baixa luz, modo automático, temos exemplos parelhos, em minha opinião. Essa parede do prédio aqui à direita tem alguma diferença de tonalidade, talvez até de definição a favor do S22, mas acho que ainda não suficiente para ser destacado. Achei show que as luzes ali à esquerda foram muito bem controladas por eles, ficam fotos agradáveis. A partir de agora é que sim, consegui perceber com maior clareza que em luz baixa aconteceu muito de o S22 dar um passo à frente em termos de definição. Talvez isso ainda não tenha sido percebido, mas vão aproximar as fotografias e aí sim é possível ver que o vaso preto tá um pouco menos definido à esquerda, assim como o vaso branco com a flor. Não tá ruim no FE, não, mas na comparação lado a lado é um passo atrás para ele. Já pus esse enquadramento em outros comparativos. Eu gosto porque é um ambiente de baixa luz, mas com alguma iluminação vindo do fundo à direita. Isso deixa o quadro mais complexo. A princípio eu percebo um ruído adicional no S21 FE, mas meu ponto vai ser o mesmo do exemplo anterior. Aproximamos e percebemos uma dianteira do S22 em definição. Se não por muito, pelo menos é algo digno de se mencionar assim. Tá aí a estátua da girafinha de madeira. <laughs> Boas fotos em ambos os casos. Temos um amarelado maior no S21FE, enfim. E a gente pode aproximar pela terceira vez para que se note outra diferença de definição. Quem quiser checar as fotos no tamanho inteiro do álbum que eu fiz, mencionei, tá na descrição, é só ir lá e conferir. Essas de agora foram tiradas em modo noturno, talvez não pareça, mas o ambiente estava super escuro, de verdade. As duas câmeras configuraram a exposição de 3 segundos adicionais antes de fechar as capturas e, checando as fotos, percebi 10 centavos de nitidez adicional no S22, embora fique o destaque de que eles se deram bem num local adverso. O Samsung Top tem mandado demais em modo noturno. Selfies à noite, a luz estava meio indireta, foto em modo automático, resultados parecidos. Vejam que existe alguma granulação em minha camisa no S22 Plus, enquanto o S21 FE deu aquela limpada. O fato é que essa limpada acontece no rosto também, de forma sutil. O FE faz uma limpeza nos detalhes do meu nariz e à direita dele, enquanto o S22 Plus segurou esses aspectos, não tirou não. Quando eu ativei o flash das telas, aquele modo em que elas ficam brancas para iluminar, vejam como essa diferença fica maior ainda. O da esquerda limpou pesado a camiseta, ela até ficou meio limpa demais, né, gente? Enquanto a direita temos granulação maior. O que é pior então? <laughs> Em comparativos anteriores, já publicados aqui no canal, recebi comentários de pessoal que é entusiasta de fotografia ou trabalha na área dizendo algo como, quando existe granulação, isso é um resultado mais próximo do que se consegue com câmeras tradicionais. Algumas dessas pessoas falaram no sentido de que ser desse jeito é melhor, mas eu não necessariamente concordo, a gente não precisa viver ainda agora como se só existissem câmeras tradicionais ou como se elas fossem um parâmetro único, inquestionável. Estamos em outros tempos, né? Smartphones têm mesmo essa coisa do pós-processamento, às vezes exacerbado. O que posso notar para esta ocasião é: nos Galaxy S, os FE, e aí incluo S21 FE e S20 FE, já testado por mim anteriormente, esses aparelhos. Tendem a dar uma limpada nas selfies. Por um lado, é algo que reduz a granulação, um efeito não tão bonito para o grande público, eu imagino. Por outro, tira detalhes também. O que é preferível? Me parece muito pessoal. Tô dando neste momento um descritivo e aí vocês decidem o que é melhor para a utilização pessoal de cada um. Gente, eu ainda vou mostrar vídeos que fiz com eles, mas antes quero deixar um aviso muito válido. Eu comprei esses telefones com recursos próprios para produzir conteúdo, mas só fiz isso porque os consegui em belas promoções. Se vocês querem ficar sabendo quando eles entram em ofertas parecidas ou até melhores não marquem bobeira, entrem em meus grupos gratuitos no WhatsApp ou no Telegram. Neles eu compartilho com meus seguidores promoções de eletrônicos em lojas online que são realmente boas e importantes, seguras. Para participar, basta ter WhatsApp ou Telegram instalado e tocar no link logo aqui embaixo na descrição, referente ao seu aplicativo de escolha. Dentro dos grupos só eu falo para não ter blá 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 fora de tópico e tudo que aparecer podem ter certeza que vale a pena porque foi selecionado a dedo pela minha pessoa. Beleza, vamos então dar uma olhada em vídeos que fiz com as câmeras. Desses caras. Esse é um teste de filmagem com o Galaxy S21FE. Eu vou virar para essas plantas, me aproximar, me afastar, aproximar de novo, levanto e saio. Larari! Agora estou filmando com o Galaxy S22 Plus. Mesmo roteiro: virar para as plantas, me aproximo, saio, volto, levanto e vou embora. A qualidade geral desses exemplos classifico como super próxima, embora ouvindo com fones percebi o áudio do S22 um pouquinho mais encorpado. Em geral, são aparelhos que utilizei igualmente bem para produzir conteúdo aqui no YouTube. Isso mesmo, filmando em 4K 60. Vocês talvez já tenham assistido a alguma coisa que produzi com eles. Também fiz essas duas filmagens aí com as câmeras frontais. Olhem, como nas traseiras elas estão em 4K 60 e o que percebi é que o S21 FE não permite habilitar a estabilização assim. Se baixar para Full HD, aí beleza, dá para estabilizar. Nesse caso a imagem fecharia um pouco mais, como tá, um pouco mais fechada no S22 Plus. Vamos passar a régua então, sem enrolar. O vencedor desse comparativo foi o S22 Plus, a gente não precisa dar volta. Cá entre nós, resultado natural, né? Ele é de uma geração posterior e o FE foi o smartphone feito para ser um pouco mais acessível. Só é uma pena que neste momento não tenho mais por aqui o S21 padrão para colocar na roda. A impressão que tenho é que dele para o S22 não rolaria diferença tão notável como aconteceu algumas vezes há pouco. Repito, o objetivo hoje foi apenas entregar a informação para quem possa estar se perguntando algo como... Será que vale a pena pagar o adicional do S22/S22 S22 Plus se eu tô focando em câmeras? Os resultados mostraram que, se não é uma diferença abismal, ela existe e merece ser destacada, principalmente em cenários noturnos ou de contraluz forte. Em tops de linha, as dianteiras costumam acontecer nos detalhes. Houve momentos em que a gente percebeu até algo mais que simples detalhe, né? E sim, estou considerando o S21 FE um top de linha, por ter o mesmo processador do S21 Tela muito boa, um conjunto de hardware em geral, de top. E apesar da derrota no duelo 1x1, um não se enganem, viu, pessoal? Considerando a média de smartphones à venda no Brasil, esse cara tá muito bem na fita, tem alto nível. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, escolham o gostei aqui embaixo, que é o um joinha. Para os que ainda não são inscritos, inscrevam-se e ativem o sininho logo ao lado. É de graça, vocês continuam acompanhando meu conteúdo e me dão uma força gigante. Sigam-me nas redes sociais, que estão na tela e na descrição. E a gente se vê. Até mais.